Hello. E a generalização da luta deve fazer-se também aqui em Cabinda, também nesta região, onde os imperialistas americanos têm empregado os seus esforços para explorar o petróleo que pertence ao nosso povo. E não são somente os americanos, são os próprios portugueses que têm estado a explorar as nossas riquezas. Portanto, unidades como esta, unidades do MPLA. Mananda, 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 Manan